crianças, hoje nós vamos contar uma história muito linda. E essa história se encontra na nossa Bíblia Sagrada, no livro de João, no capítulo 6, do versículo 1 ao 15. E essa história vai nos contar um milagre, mas um milagre muito lindo que Jesus fez. E para nos ajudar a contar essa história, nós vamos chamar uma amiguinha muito especial. E ela se chama Maria. Vamos chamá-la? Maria! Ei, Maria! Oi, Márcia. Ei, Maria, como você está linda! Muito obrigada. E esse cabelo tão bonito? Obrigada. Estou muito animada. Ah, que bom! Então, preparou bem direitinho a nossa história de hoje? Sim, estudei muito. Ai, que bom! As crianças estão, assim, muito esperançosas em ouvir essa história. Mas eu não vou contar sozinha. Não? Não, eu chamei um amiguinho para contar comigo. Gente, que amiguinho é esse? Posso chamá-lo? Pode? Joãozinho. Joãozinho. Olá, turminha. Ei, Joãozinho! Como você também é bonito. Obrigado. Nossa, mas vocês estão muito fofos. E essa roupinha, Joãozinho? Minha mamãe que separou para mim. Nossa, mas você está muito fofo. Você também estudou bastante a lição? Estudei tudo ontem de noite. Ontem à noite conseguiu aprender? Então nós vamos ver essa história. Vamos ouvir? Vamos lá então? Está com vocês. Vamos lá? Certo dia, Jesus atravessou o mar da Galileia junto com seus discípulos e subiu em um monte. E olhando em volta de si, viu que uma grande multidão estava chegando perto dele. Essa multidão queria conhecer Jesus, ver os milagres que ele fazia e também ouvir seus ensinamentos. E eles nem se importavam com o horário. Sim, e o tempo foi passando, e o povo já estava com muita fome, mas não queriam ir embora, com medo de não encontrar mais com Jesus. Mas eles ficavam ali, mesmo com fome? Eu, quando fico com fome, fico sem paciência. Então, Joãozinho, mas quem estava muito preocupado e impaciente mesmo eram os discípulos, porque já estava de noite e não tinham nenhum lugar para comprar alimentos para aquela multidão. Os discípulos queriam que o povo voltasse para suas casas, mas eles nem saíam do lugar. Então os discípulos vão ter problemas. Como eles vão alimentar aquela multidão? Os discípulos encontraram no meio da multidão um menino que tinha um cesto com 5 pães e 2 peixinhos. Mas só isso? Para alimentar uma multidão? Esse menino podia ter levado mais. Isso sim. Mas você está esquecendo que Jesus estava com eles e ele sempre tem solução para qualquer dificuldade. Mas isso é impossível de resolver. 5 pães, 2 peixes, parece até brincadeira. Ah, mas já sei como Jesus poderia resolver isso. Qual a sua ideia, João? Lá vem ideia errada. Eles podiam brincar de 2 ou 1. Já! Quem ficasse por último, levava o cesto com toda a comida. Ótima ideia, não acha, Maria? Claro que não é uma ótima ideia. Onde já se viu? E mesmo se eles ficassem brincando de 2 ou 1, até sair um vencedor, eles já teriam morrido de fome. Verdade. Mas estou louca para Jesus fazer o seu milagre. Eu quero muito saber o que ele fez. Você pode me contar? Claro. Calma que eu vou contar tudo, com todos os detalhes. Então Jesus pegou o cesto do menino, orou e agradeceu a Deus pelo alimento e mandou que seus discípulos distribuíssem para todas as pessoas que estavam ali. Como assim? Se só haviam 7 coisas para comer, apenas 7 pessoas poderiam comer. Então, acho que eu estou certo, pelo menos dessa vez, né? Sim, você está certo na conta, mas muito errado na quantidade de comida. Tá bom. 5 mais 2 são 7. Não existe outra resposta. Aprendi muito bem na escola a fazer conta. Então me explica aí essa quantidade de comida. Aí está o grande milagre de Jesus. Os pães e peixes haviam se multiplicado.
Todos comeram quanto quiseram, pois tinha alimento para todos. E ainda sobraram 12 cestos cheios de pães. E o que a multidão achou disso tudo? Vendo a multidão o sinal que Jesus fez, eles declararam assim: esse é verdadeiramente o profeta que devia vir ao mundo. Eles creram em Jesus. Sabe, Maria, estou aqui pensando e acho que eu tirei uma grande lição desse milagre. Sério, Joãozinho? Qual lição? Tudo isso aconteceu porque um menino resolveu partir o que ele tinha com pessoas que ele nem conhecia. E fiquei aqui pensando mais um pouco, será que eu, você e vocês crianças, será que nós estamos repartindo o que temos? Brinquedos, roupas, lanchinho? Devemos ser como aquele menino que repartiu o pouco que tinha. Ele serviu a Jesus e seguiu os seus ensinamentos. E repartiu não com tristeza, mas com alegria, porque ele acreditou em Jesus e deixou que ele tocasse em seu coração. Isso mesmo. Agora você acertou e bem acertado. Jesus nos pede para servirmos, não só dando comida para os que têm fome. Ele nos pede para falar de sua palavra, para aqueles que não conhecem a Deus. Esse sim é o melhor alimento, a palavra de Deus. Servir a Jesus com alegria será o nosso lema. Vamos ser discípulos de Jesus também. Vocês querem, crianças? Então vamos começar falando de Jesus para nossos amiguinhos. Vamos, Maria, vamos levar a palavra de Deus. E vocês, crianças, façam isso também. E nossos corações se encherão de alegria. João, lembrei daquele louvor sobre alegria. Vamos cantar? Vamos! A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Aleluia, amém. Tchau, gente! Tchau, crianças! Tchau! Beijos!